skatista, noia de skate, que gosta das coisas, desde uma manobra bem executada, como ver um cara andando de skate na rua ali, que tá aprendendo a dar um olho e incentivar ele a dar um olho. Sou, acho que, uma pessoa que incentiva todo mundo a andar de skate, independente do nível, meu. Gosto de ver todo mundo andar de skate. Se eu pudesse, se eu tenho um sonho, que skate estivesse em todos os lares do Brasil inteiro, do mundo inteiro, e que todo mundo pudesse compartilhar dessa diversão, dessa alegria, ou mesmo do desafio que é andar de skate. Hoje, além da atividade skatista profissional, eu divido ela com outras funções, que é tocar a Matriz Skate Shop, que eu sou um dos fundadores também, foi fundado no ano de 2001. Tenho as outras empresas também, a Spot, que é uma empresa de construção de pista. E além de outras atividades aí, mas sempre focado, todas as atividades focadas no skate. A Matriz Skate Shop foi fundada em 2001 e a nossa missão desde lá, apesar de não ser definida na época, sempre foi fomentar o skate. Hoje a missão é definida, é fomentar e é incentivar o skate de todas as formas. A ideia de ter uma loja de skate foi uma necessidade, na verdade, que a gente via na época aqui. Então, em 2001, praticamente não existiam lojas de skate em Porto Alegre. E a gente viu que o skate estava crescendo e que a gente precisaria uma loja verdadeira de skate. E com esse objetivo que a gente abriu a loja. Desde que abriu a loja, a gente faz um evento anualmente na pista do IAPI e o evento foi tomando uma forma, uma proporção cada vez maior. É isso aí, vamos que vamos, a partir de agora, então valendo! Todo final do ano lá, como foi agora em 2013, 15 mil pessoas reunidas com a mesma energia, né, com o mesmo amor pelo skate, também é uma coisa gratificante, né? E na real é ver que a gente não precisa de muito para fazer isso acontecer, a gente não precisa às vezes de uma mídia gigante para divulgar as próprias coisas ou para fazer os próprios eventos, as coisas vão tomando forma e aos poucos, com muito trabalho e dedicação, as coisas acontecem, né? Então o evento da Matriz é isso, é uma união de forças ali e vontade. E lógico, não perdendo o prestígio de cada skatista profissional que vem prestigiar a gente e vem com a intenção de não só na intenção de competir e ganhar. Eu acho que esse é o espírito do skate, né? É um esporte individual, mas talvez mais coletivo do que muitos outros esportes aí. Eu acho que a palavra competição pode ser trocada fácil por união no skate. Por toda a discriminação que a gente passou, por todo o tempo que a gente teve, então a gente tem essa união muito forte, apesar de ser um esporte individual, né? Eu acho que o evento da Matriz faz parte desse coletivo, né? Uma junção de skates, de skatistas do Brasil inteiro, do mundo inteiro, né? Que vem da Finlândia para participar do nosso evento, que vem de todos os cantos do mundo para prestigiar uma grande união do skate.
com essa missão de fomentar o skate, a gente vem trabalhando em diversas áreas, né? Não só no comércio de skate, mas a gente é ativo em várias áreas, né? Desde ter uma equipe profissional de skate e amadores da molecada como o Wiki, o Luan, que a gente pegou desde pequeno e ver eles, pô, o Wiki e o Luan hoje morando fora do país, ver tudo que eles conquistaram, assim, dá um orgulho imenso de poder ter feito parte da história deles, né, da vida deles. Skate representa hoje praticamente tudo, porque tudo foi guiado pelo skate, né? Desde tudo que eu faço hoje é envolvido com skate. O skate me deu um objetivo, né? Foi meu amor, minha paixão, e essa paixão me levou até aqui e vai me levar eternamente. Vento na cara. Sem skate, meu filho.